Eu não sei você, mas eu sou o Blade. E eu estou aqui na região do Brás. Brás, aquela região que ela é residencial, gente. Dá uma olhada. Agora é exatamente, cadê o horário? Meio-dia, 2 horas e 26 minutos. Olha aqui, ó. O trem passando. Normal, né? Porque nós estamos exatamente na frente da estação. Aqui do lado nós temos uns empreendimentos de médio e alto padrão. Lá na frente tem uma ponte, que eu não sei o nome. Ô, produção, se puder, coloca o nome aí, tá? Dessa ponte. O que eu tô fazendo aqui, gente? Tô mostrando pra vocês uma oportunidade, tá? Oportunidade pra quem quer morar no Brás, pra quem quer investir no Brás. Vai ser aqui o projeto, gente. Vai ser aqui, ó. Projeto e bem em frente à estação. Eu vou levar você até a estação só pra você conhecer, tá? Se liga, a entrada da estação. Vamos fazer conta? Então vamos lá, ó. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 1, 2, 3. 103. Ali já tem o totem e aqui é a estação. 103. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Ó, estamos aqui, ó. 142. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 300, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 passos. 247 passos, nós estamos dentro do metrô. Gente, você comprar um apartamento de um dormitório com coworking, piscina, churrasqueira, enfim, completo, a 250 passos da estação. Ó, gente, acabou o vídeo aqui porque o espaço tá pouco no celular, mas vamos aproveitar, hein? Se liga, ó. Chegamos aqui na estação, você tem a opção CPTM, metrô, bilheteria. Entrei. Entenda que a gente está no Brás. Olha o movimento desse pessoal aqui, ó. Mas não interfere nada na sua vida. Aqui, ó, olha o fluxo de gente. E aqui você tem esse acesso. Esse é o caminho que você vai fazer caso você queira vir para o metrô, tá? Ah, quer vir para o metrô? Quer vir metrô, trem? Qual caminho que você for fazer? Aqui é uma opção, caso você queira, tá? Ó, chegou. Esse é o caminho. A 250 passos da estação, você chega e tem essa mobilidade. Poucas possibilidades que você tem com essa mordomia, né? Que eu acho que é a palavra certa.
Mas ó, tá aqui, ó. Chegou, estação, passa seu bilhete, passa seu cartão, enfim. Chegou, entrou, ó. E aí você vai para onde você quiser de São Paulo. Tá bom, gente? Possibilidade e oportunidade para você que quer comprar para morar, para você que quer comprar para alugar, para você que quer fazer negócio. Enfim, existe muito negócio legal aqui para você fazer. Qualquer dúvida, chama um corretor da equipe. Eu vou deixar aqui umas imagens para você ver do empreendimento, para você entender mais como que é, um vídeo, tudo, para deixar passando para você entender aqui, tá bom? Mas ó, acompanha. Se tiver alguma dúvida e quiser falar com um dos nossos corretores, clica aqui embaixo no link ou escaneie esse QR Code que está no canto aqui. Você vai falar com um dos corretores da equipe para você poder ter um acesso bacana, para você ter todas as informações. Será que esse elevador funciona? Para descer, pode, né? Só para ver se funciona. Tá marcando mezanino aqui, hein? Ó, elevador. Você tá maluco? Ó. E ainda funciona o elevador aqui do lado, hein? Chique, bacana, né? Vamos lá? O que precisa, será? Será que precisa de alguém vir aqui liberar? Não sei. Opa, fechou. Não precisa de ninguém liberar, não. É só chegar e usar. Mas, lembrando, é específico para as pessoas. Eu acho que é para pessoa com deficiência, enfim. Eu acredito. Não sei. Mas, tá para uso. Tá bom, gente? Possibilidades, hein? Elevador aqui, ó. Tá? Vou voltar lá no projeto, porque eu tô super bem acompanhado com a minha princesa, a minha rainha. E agora eu vou lá voltar lá para o lugar do empreendimento. Mas aqui, ó, passar ônibus também tá no metrô. É metrô, é trem e é passar ônibus também. Tá bom, gente? Qualquer dúvida me chama. Vou deixar aqui as imagens para você entender mais sobre o projeto, tá bom? Sou o Blade, trago sempre os melhores imóveis para os melhores clientes. E sempre com os melhores parceiros. Tamo junto, se cuida e até mais. Gente, acompanha esse vídeo aqui, ó. Vê o que você achou dessa montagem que eu fiz aqui para você entender melhor. Tamo junto. Detalhe importante, tá? Você viu que enquanto eu fui gravando aqui, já coloquei um marcador aqui para você entender o tempo que demora do local do empreendimento até a estação, tá? Acompanha aqui e vê quanto tempo vai dar. Legal, né? Fica acompanhando aí. Até mais.